Φρίγκα, φρίγκα. É isso aí, padrão. A maior eventual relato é na final. Cadê o André? Parabéns pra você, cara. Sem você, nada de novo. O patrão fala pra gente aí, Jader. Emoção, desencanta na 250. É uma honra aqui. É uma honra aqui ganhar aqui em casa. E mais do lado de um Coringa, que é um, eu tenho maior admiração por ele. Eu nem tinha pensado em arrancar o Coringa, já dava. E aí, como é que foi a campanha para chegar até aqui? Conta pra gente. Olha, classificatória, mata-mata, como é que foi? É, a gente tem um problema que tava muito calor, aquece muito, né? Então a equipe aqui mesmo, a Speed Limit, que tá de parabéns. Sem eles a gente não chegaria, afinal. E o público que te aplaudiu durante praticamente todo o evento, te elegeu como favorito numa semifinal importante. O recado do público apaixonado pela velocidade aqui de Itarumã. Eu só tenho a agradecer o público, porque sem vocês a gente não é nada na arrancada. Eu sempre falo isso aí pra todas as vezes eu falo isso. Vocês que estão desse lado ou desse lado, vocês são merecedor disso aqui. São vocês, galera. Eu queria fazer uma. Eu queria doar todo o dinheiro. Crianças. Aí vocês que definam pra onde vai ser, dá os embalafeitos. Então todo o dinheiro que foi arrecadado aqui, eu quero que vocês doem pro bairro mais necessitado aqui, mas eu quero que seja para as crianças. Ô, Jader! Que ele veio ganhando lá do início da Autoló 250 2016. O que, que tu quer que seja feito com o dinheiro, Jader? Eu quero que vocês destinem para alguma creche, alguma coisa. Eu quero que seja só para crianças, porque eu acho que são os menos favorecidos. Então, essas pessoas que precisam mesmo. Então, tudo que eu nem sei o valor, mas eu quero que vocês destinem aqui para o bairro, aqui local. Vocês vão determinar. Pode doar todo o dinheiro para as crianças. Aê! Vocês, acho que conversa com os patrocinadores e transforme tudo isso para as crianças. Aê, Jader! Hoje é desafio. Aí vocês.